Olha o que a gente fez dessa vez, loucura! Parmegiana com filé de peito de frango da nossa Granja Regina. E esse aqui, vou te contar, vale cada segundo do que a gente fez. Já vai dourar as suas cebolas. Na sequência, os tomates picados. Acrescenta açúcar e pimenta. Uma parte de molho de tomate pré-pronto. Entra com o manjericão, um pouquinho de vinho e deixa isso incorporar tudo. Acerta sal. Corte cuidadosamente o seu peito de frango em formato bem fininho. Agora vamos empanar nosso peito de frango. Bata os ovos. Pega o peito de frango, mergulhe no ovo batido, entre na farinha de pão, volte para o ovo batido e volte para a farinha de pão. Na sequência, é só colocar no óleo fervente. Você, num refratário, vai montar seus filés de frango e vai colocar uma cobertura de queijo prato. No nosso caso, nós usamos o maçarico, mas você pode montar seu prato todo e levar ele ao forno. Acrescenta seu molho de tomate e coloca uma quantidade abundante de queijo parmesão. Colocou o manjericão e seu prato está pronto. Se você gosta do que a gente faz, já se inscreve no canal, marca aí esse alerta para que sempre que tiver alguma coisa nova você veja.